Como sejam todos muito bem-vindos, alunos do terceiro ano, a gente está com a nossa aula 20.1, que é a última aula, nosso 12o e último tempo verbal do inglês, o Future Perfect Continuous, ou Future Perfect Progressive, que é o Futuro Perfeito Contínuo ou Progressivo. A gente vai falar sobre ele, vamos fazer a, a, a questão de você entender a diferença entre o futuro perfeito. Futuro perfeito e futuro perfeito contínuos, porque eles podem ser parecidos, mas não na estrutura. Mas assim, bem simples. Este não tem um verbal muito usado no inglês, não, tá? Mas é interessante você saber conhecer essa estrutura. Let's begin. Ele não é um dos mais. um dos, dos chameguinhos do inglês, né? Com certeza não. Tem um verbal muito utilizado. Presente perfeito é um extremamente utilizado, é o futuro perfeito contínuo, mas é interessante a gente conhecer, com certeza, óbvio, que, claro que ele é usado, né? Falo isso só mesmo diante de, de coisas que nós estamos sabendo da vida, do inglês é isso aí. E temos o Creating a Future Perfect Continuous, criando um futuro perfeito começou a TV que se mexe sozinha. Futuro perfeito contínuos, criando esse futuro perfeito. creating, Justamente de propósito para mostrar que. Que a gente vai usar essa questão do ando, endo, indo aqui. Porque vocês sabem que todas as vezes que a gente fala de tempos contínuos, que eles existem desde lá, né? Você tem quatro tempos verbais no, no presente, quatro tempos verbais no passado. E quatro tempos verbais no futuro. Totalizando 12, esse é exatamente o décimo segundo. E todos os tempos vão ter os seus contínuos, né? Os tempos simples vão ter os contínuos e os perfeitos também. Então nós temos aí o futuro contínuos e o futuro perfeito contínuos. Tem diferença entre os dois, tá? No uso, tudo bem, e na estrutura. Então, o uso do futuro perfeito contínuo, nós vamos ver as formas, como sempre, afirmativas, negativas, interrogativas e as time phrases ou time expressions, que são as expressões de tempo. Ainda brincando com future, com o futuro, você vai fazer essa projeção lá no futuro de ações que estarão em andamento. Porque a gente está falando de progressão, de coisas em andamento. Então, the future perfect continuous. Na gramática de inglês, o futuro perfeito ou future perfect continuous é usado para descrever uma ação que irá continuar. Por isso, essa palavra né? não é à toa. Acontecer ela terá essa duração né? até um determinado momento no futuro. Muito bem, então uma ação que irá continuar a acontecer até um determinado momento no futuro. Então indica a continuação de ações que serão terminadas em um determinado tempo lá no futuro. Essa continuação dessas ações. Formation, formação. O future perfect continuous é formado usando essas três palavrinhas aqui, elas são elas são essenciais, elas vêm para todos os sujeitos, vem todas as frases. Então você não vai ter só mais o will have como você tinha no futuro perfeito. Fora o verbo do passado, que é ação, né? Agora você vai ter will have been. Você vai ter sempre que usar esses três em todas as frases. Então, esses três, eles não podem não vir nas frases. Eles vão vir em todas as frases. Tudo bem? Então, will have been é fixo, mas... The present participle, o verbo com o ing. E aí você vai precisar usar, desta vez, um verbo no, no seu tempo do presente, só que com o ing. Então já não vai ter mais aqui o verbo no particípio passado, tá? Nesses tempos. Progressivos a gente não usa verbo participar passado, porque você vai precisar de esse verbo com essa continuidade, por isso que ali vai ser no ING. Então na affirmative form, na forma afirmativa, eu tenho aí ó, subject, sujeito. Will have been, que é fixo, will have been. Plus, mais present participle, que é o verbo ali na sua forma, né? Vamos dizer, do presente. Porém, você vai precisar colocar o ing, que aqui eu não acabei não colocando, mas ele tá bem aqui, ó, que eu falei. Verbo mais ing, coloco aqui, verb plus ing, que é o meu verbo com ing. Que temos aqui, ó, study com ing. Studying. Claro que não é assim, ah, é só colocar ing depois do verbo. Não é assim, você aprendeu lá nas aulas, dessas aulas de, de, de perfeitos contínuos, que tanto presente perfeito contínuo, tanto passado perfeito contínuo, eu comentei. E lá na aula de contínuos, que fez um breve resumo lá do presente, passado e futuro contínuos, eu expliquei lá na aula de presente contínuos, lá na unidade 1, como você coloca esse ing ao fim dos verbos. Você tem aí uma regrinhas, regrinhas para seguir. Na questão da escrita, nem sempre é só colocar o ing, tá? Então, logo em seguida você tem, pode ter uma time expression, uma expressão de tempo e o complemento da sua frase. Temos aí na nossa frase, presta atenção. I will have been studying. Tô te dizendo que isso aqui parece que não sei que, que diacho que é, mas foi. I will have been studying for three hours by the time you arrive. Então, I will have been studying eu estarei estudando ou então eu terei esta, estado estudando mas quem que fala eu, não, eu, eu até falo assim às vezes mas não é muito normal a gente escutar as pessoas em português falando eu terei estado fazendo terei estado estudando não é normal é, no nosso dia a dia não que normal de não é uma coisa atípica não é uma questão uma coisa fora do comum assim no sentido de assustador. Mas não é, não é típico, não é corriqueiro, não é uma coisa que você vê o tempo inteiro. Então, I will have been studying, você pode traduzir para eu estarei estudando. Aí, é a mesma tradução do futuro contínuo, inclusive. O futuro contínuo seria I will be studying, né? Então, assim, não teria nem o have, mas teria o verbo be, porque. Toda vez que você trabalha com ING, você precisa usar o verbo to be. Inclusive por isso que ele está aqui. Só que ele vai estar agora com, com a sua forma do particípio passado. Quando eu falei que não terá verbos no particípio passado, eu quis dizer o verbo principal, que é a ação que estará com esse andamento até o futuro. Que é esta ação aqui, ela é que é a principal. Essas aqui elas são auxiliares. Não que elas não sejam importantes, elas são importantes, mas não é a ação da qual eu estou comentando que estará, que estará tendo essa, essa duração ali no futuro. Tudo bem? Então, já sabe, se bem sempre tem que vir nas, nos tempos perfeitos contínuos tanto passado, quanto presente, quanto futuro ele vem da mesma forma. Então, I will have been studying For three hours, que é a minha expressão de tempo, onde eu uso for, que é aquela questão do a faz o por. Então aqui vai ser por três horas. By the time you arrive, quando você chegar. Daí perceba que eu também vou usar o presente simples aqui também, assim como eu usei no futuro perfeito. Vou usar o presente simples para falar. Quando você chegar, e by the time também é uma expressão de tempo. Quando, no momento que, you arrive, que é uma frase no presente simples, sujeito e verbo, basta sujeito e verbo para você ter uma frase com tempo verbal, né, gente? E aí é isso que faz na forma afirmativa, bem simples, bem prático, vocês podem notar aí. Já na negative form, é a mesma coisa, só que você tem um not. E talvez você fale, gente, mas esse not vem aonde? É que agora a gente tem o will, a gente tem o have, a gente tem o been. Fora o verbo principal com o NG, onde é que ele vem? Olha só, não se esqueça. Ele vem aqui, entre o will e o have. Não é aqui, é aqui. Tá? Entre o will e o have. Esse not, que é a minha negação, ela vem nas minhas frases negativas. Então, subject, sujeito, he, will not, aqui fica o won't, ou will not também está então, dando a mesma, eu escolhi usar o won't porque eu acho melhor usar o won't, mas lembrando que ele é informal, meu Deus. He won't have been, eu não estou rindo disso, estava rindo aqui de outra coisa. He won't have been working on the project. project Project by the next month. Quase que não sai. Tem outro ponto aqui que tava fugindo da frase, ele acabou parando aqui. Então, assim, o que, que significa isso? Tô negando. Ele não terá, é, no caso, ele não estará trabalhando, ficaria melhor, ele não estará trabalhando no projeto, on the project. By the next month, até o final do mês, ele não, não estará trabalhando. Então, eu estou negando que essa ação não estará em andamento até o fim do mês. Então, ela estará. É porque assim, essa ação ela, ela, ela teria que ter, ter acontecido no passado. Assim como eu não comentei isso lá no Futuro, no futuro Perfeito. Mas são ações que começaram no passado e, e se estenderam até o futuro, mas terminaram no futuro. Terminaram no futuro. Então, aqui, essa ação não estará em andamento, porque ela teria começado, teria que ter começado lá no passado. Ela não, e quando eu falo passado, não é passado tipo assim, nossa, anos atrás. Passado, modo de dizer. Dias, semanas, horas, não importa. Então, eu falo isso para dizer que não, isso não estará acontecendo, né? Não, não terá se, se estendido até o momento no futuro, porque eu estou negando com o meu want. Muito bem, e na interrogative form, a forma interrogativa, é você só colocar o seu will na frente. Ele vai continuar fazendo as perguntas. E depois dele, sujeito, subject. Então, will you have been, fica na mesma posição. E logo depois, o seu verbo principal com ng Painting, que vem do verbo to paint, pintar. E a minha expressão de tempo, além da minha question marking, na hora de fazer a pergunta em inglês, na hora de você verbalizar, é interessante que você faça a entonação. Will you have been painting by tomorrow? Então, você estará pintando até amanhã? É isso. Frase interrogativa, só o colocando will na frente. E vamos lá, definition, definição. Nós usamos o future perfect continuous quando queremos dizer que uma ação começou lá no past, no passado e continuará até um tempo específico in the future, no futuro. Temos aí essa questão: ações em andamento. Ações em andamento. Eu will describe an action that will be in progress at some point in the future. Ou seja, descreverá ações que estarão em progresso até um ponto lá no futuro. Então, essa ação começou no passado, em algum momento, e aí ela estava, ficou em progresso, continua em progresso, progresso até um ponto lá no futuro onde eu coloco ali um, um, uma expressão de tempo indicando qual é o tempo no futuro que essa ação ela, né, estará em andamento ou terminará. Muito bem? Duration, duração, o futuro perfeito, o future perfect continuous irá descrever a duração de uma ação que começou no passado e espera-se que continue até um ponto no futuro. Então, ações e andamento, é engraçado que aqui eu coloquei em inglês e aqui depois eu, eu, eu desisti e coloquei em português, mas tudo bem, a gente não tem ali uma, uma coisa que... Que segue, mas vocês entenderam. Então ele descreve a duração de uma ação que começou no passado, porque o foco na duração, né? Duração, duração dessa ação começando no passado, espera-se que continue até um ponto lá no futuro. Referencial de tempo. temos aí: irá indicar um momento no futuro quando uma determinada ação terá sido completada. Então esse referencial de tempo são nossas expressões de tempo que a gente vai colocar um tempo lá no futuro, a gente vai marcar, de dizer que tal situação estará em andamento até um ponto lá no futuro. When we use it, quando usar temos aí examples para resultados esperados e duração de uma atividade. Olha só. She will have been painting for five hours by the time she finish, finishes her masterpiece. Então assim, ela está pintando uma obra. Então eu tenho a expressão de tempo for five hours por cinco horas, por cinco horas, essa ação ela estará em andamento. She will have been painting. Ela estará pintando por cinco horas. Imagina que já deu essas cinco horas, então essa ação começou lá no passado e ela estava né, em andamento até essas cinco horas completadas. By the time é outra expressão de tempo que diz quando, quando e logo em seguida uma frase no presente simples. Quando ela terminar a obra dela. Então, assim, foi o resultado esperado. Ela terminou, a, ela termina a obra dela. Essa ação teria, teve aí a duração de cinco horas, que foi a ação de ela estar pintando, certo? Duração de uma atividade. I will have been studying. Eu terei estudado. Eu terei estado estudando. Eu estarei estudando, na verdade... É melhor falar estarei estudando, porque terei estudado você pensa que é o futuro perfeito. For three hours by the time you arrive. Por três horas até o momento que você chegar. A mesma coisa aqui lá de cima. Temos aí a situação de que you arrive, que é no presente simples, você chegar. E aí essa história do by the time, the, the time, the time, the time, essa questão do quando você chegar. Essa ação de Being Have Will Have Been Studying, de eu estar estudando, ela foi, ela foi, ela teve a duração de quantas horas? Three hours. Three hours. Eu comecei, né, é, meio-dia estudar e terminei só às três horas da tarde. Então, I will have been studying for three hours. By the time you arrive, então essa ação estará em andamento, o foco ali na, no andamento da ação por três horas quando você chegar. Temos mais exemplos aí, mais exemplos. Temos aí o essa moça que está no computer. Então she will have been working at the company for two years by next month. Então eu tenho aí essa questão do tempo por dois anos. Aí o ponto lá que eu coloco que vai completar dois anos vai ser mês que vem então até o mês que vem por dois anos ela estará trabalhando na companhia she will have been working the company for two years by next month ela estará trabalhando na companhia por dois anos até semana que vem I will have been living in my new new home For three months in June. Home sweet home, que é lar doce lar, né? Então, I will have been living é a ação no... Você pode notar que todas as ações no azul são com o futuro perfeito. E as ações... as, as ações não. E as palavras com, em laranja são as palavras de expressão de tempo que a gente vai usar. I will have been living in my new, house, my new house or my new home for three months in June. Então, assim, por três meses, é, essa ação de eu estar morando na minha casa vai acontecer em junho, né? Então em junho vai ser completada a ação de estar morando na minha nova casa por três meses. Entenderam? Do you get it? I hope so. Let's go to the next one. Vamos para a próxima. They will have been planning their trip for a year by the time they leave. Aí aqui a gente já tem um exemplo onde mostra a questão do presente simples. Então aqui é presente simples, temos outro sujeito, apesar de ser o mesmo, estão falando dessas pessoas aqui. They, they também, é, nessa questão do they, a gente está usando o, pre, o futuro perfeito contínuo. E aqui a é minha expressão de tempo. E essa parte que não tem nada é o complemento da minha frase, tá? Assim como essa aqui, que é o sujeito que eu não coloquei. They will have been planning their trip for a year by the time they leave. Então, eles estarão planejando a viagem deles por um ano. Quando eles partirem, então eles vão partir lá no futuro, tá? Apesar de aqui estar no um presente simples, a ideia é que eles vão partir lá no futuro. É, quando eles partirem, a ação de eles estarem planejando a viagem deles foi de quanto tempo? Por um ano. Então, eles estarão planejando a viagem deles por um ano, ou há um ano. By the time they leave. No momento que eles partirem. Quando eles partirem. The next, a próxima. He won't have been studying until I come home. Ou seja, é uma negativa aqui. E nesta negativa, nesta frase negativa, o que, que ele diz? He won't have been studying. Ele não terá, ele não estará estudando, melhor dizer, ele não estará estudando até eu voltar para casa. Então, assim, na minha cabeça, ele está em casa, ele tem o quê? Umas três horas para estudar, fazer atividade de casa, tudo dele que ele tem que fazer. Certo? Ok. Só que eu imagino que ele não estará estudando até eu voltar para casa, então essa ação ela não terá andamento em um ponto lá do passado até o futuro, porque eu já imagino que ele esteja o quê? ouvindo música, listening to, to music, entendeu? Texting, entendeu? Mandando mensagem ou então é, navegando na internet. É, surfing on the internet, ou seja, ele não está fazendo essa questão de been studying, have been studying. Então, no caso, eu imagino isso. Então, esse until, a gente já viu que é o nosso é, até, né? Então, é um ponto ali que eu coloco até eu voltar para casa. Então, I come home é no presente simples, eu voltar para casa, come, do verbo to come, inclusive esse verbo é assim, só que a gente sabe que no presente as alterações, elas só vão existir na terceira pessoa do singular, por isso que o verbo foi para lá só sem o to, ele foi para cá no presente sem o to, porque o presente é mais simples, né? ainda é presente simples, então é mais simples. E, e essas alterações na terceira pessoa do singular... São aquelas alterações que tem o S no final, ES, es, que você até acha que é plural, mas não é. Quando eu falo você acha, no início, assim, você nunca viu, e você fala, ué, mas por que tem S aqui na terceira pessoa do singular? Se é singular, mas por que esse S não tem a ver com plural? E aí, a gente está falando desse S, ele aparece bem aqui, ó, com o X, que é a terceira pessoa, olha esse S aqui. Porque nesse S não é plural. Porque esse verbo, ele é assim: get. Mais especificamente to get, que é o verbo no infinitivo. Só que ele vai para o presente sem o to, porém na terceira pessoa do singular ele recebe esse final S, neste caso deste verbo. Então temos a Sandra aí, o Sandra. Sandra will be tired! Ah, inclu inclusive, nessa frase, eu tenho aí, eu tenho aí nessa frase três tempos verbais. Três! Três de uma vez! Então nós temos aí Sandra, Sandra will be tired, primeiro tempo verbal, que é o futuro simples. Will be, o meu verbo will com o meu verbo be, perceba que o be não tá assim, ele tá assado. E por quê? Por quê? Porque quando ele tá como be juntamente com will, é futuro simples. Mas é porque esse be é o verbo principal. Aqui ele não é o verbo principal, aqui no futuro simples ele é, porque esse be está sendo usado como verbo principal mesmo, tá? E no lugar dele eu poderia colocar qualquer outro verbo se a minha ideia fosse falar uma outra coisa, tá? Will get, will try, will alguma coisa. Mas eu estou falando de estar cansada, estará cansada, por isso que eu usei o verbo be, que é ser ou estar. Então Sandra will be tired. Sandra estará cansada when? Que é esse conectivo que vai ligar essa, essa, essa ação com essa outra ação aqui. Então, Sandra will be tired when? Quando? Ela estará cansada. Tired, cansada. Quando ela chegar em casa. Aí ah, aqui já é presente simples. Então, Sandra estará cansada quando she gets home, ela chega, chegar em casa. Because, esse because aqui ele dá a causa. A causa de ela estar de que ela estará cansada quando ela chegar em casa. E a causa disso é justamente a frase no presente. Presente não, futuro perfeito contínuo, tá? No future perfect continuous. Então, a gente tem, she will have been jogging for over an hour. Ou seja, porque ela estará uh, correndo por mais de uma hora. She will have been jogging for over an hour. She will have been running. Poderia também usar, mas eu tenho que usar essa palavra para falar de, de corrida. Tudo bem? Essa palavra g, j o g g n g que está a minha ação principal no Futuro Perfeito Contínuos. Então perceba, eu tenho três tempos verbais aqui numa frase bem completona, explicando que ela estará cansada por quando ela chegar em casa, porque ela estará uh, correndo por mais de uma, uma hora. Então essa, essa história de ela correr por mais de uma hora começou lá no passado e teve essa, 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 esse andamento. Até um tempo lá no futuro que foi por hum, mais de uma hora, e a consequência disso é que ela fica cansada quando, aliás, ficará cansada, perdão, quando ela chegar em casa. Tudo bem? Temos a next one. Aí, agora, uma pergunta. Temos dois exemplos aqui com pergunta. Esta primeira pergunta. É uma pergunta que eu coloquei com o meu how long. Já que a gente fala de duração, how long ele é perfeito, porque é justamente com ele que eu quero saber a duração de alguma coisa. Eu quero saber quanto tempo alguma coisa, eu vou usar esse how long para a pergunta. E você sabe disso, que você já viu isso lá no, no, no presente perfeito. Então, how long não é usado somente com how long, com, com os tempos perfeitos, essa palavra, tá, gente? Mas é porque a gente usa muito também com os tempos perfeitos contínuos, tá? Também. E a gente tem how long will you have been studying when you graduate. Então tem dois tempos verbais aqui: presente simples, futuro perfeito contínuos. Por quanto tempo você estará estudando? Eu traduzo assim, tá, gente? Muito melhor do que você ter, terá estado estudando, né? Ficaria muito um pouco estranho. Você estará estudando quando você se graduar. Esse when aqui ele seria mais é, um conector do que uma expressão de tempo, mas coloquei ele também em laranja. Então, por quanto tempo você estará estudando quando você se graduar? Então, o momento que eu me graduar, essa ação de eu estar estudando, ela vai parar, porque eu já vou me graduar. Só que ela começou no passado e teve essa duração, essa progressão até um certo momento, que aqui não foi mencionado. Aqui, no caso, é quando eu me graduar. Eu não mencionei o dia, a data. No momento, mês, nem um ano, tá? Porque eu só falei a questão da graduação, até né? porque eu quero saber quanto tempo, né? Não, então eu não sei quanto tempo isso aconteceu, né? Então, se foram cinco anos, quatro anos, vamos supor que ele fez um curso aqui de terceiro grau, e o curso dele seja de quatro anos. Né? How long will you have been studying when you graduate? Então, esse how long, ele passa na frente do will, porque ele é uma w question, question. Né? O how ele é, ele é a única WH Question que começa com H. Então, ele é o diferentão. Mas ele vem junto com esse long, pra gente saber por quanto tempo, tá? Agora, é, eu poderia fazer uma outra pergunta sem assim, esse how long usando. O meu futuro perfeito contínuo, perfeitamente, tá, gente? Mas aqui nesse exemplo não não coloquei. Tudo bem? Porque a gente viu que nas frases interrogativas o eu ele passa para frente para fazer pergunta. Mas eu quis usar aqui o meu how long, porque eu quero saber por quanto tempo. Eu não quero fazer uma pergunta diferente. Por isso que eu usei o how long, ok? E aí a nossa última questão é a questão. De uma pergunta negativa que eu não coloquei em nenhum tempo verbal essa questão, mas é só. Olha só, existem perguntas negativas no inglês. São perguntas que você usa o not lá na frente com o verbo auxiliar. E aí é aquele nosso você não quer, você não vai. Eu estou fazendo em um outro tempo verbal, tá? Não estou fazendo no futuro perfeito contínuo. Isso aqui na em português. Então aquela pergunta negativa que você já coloca o um não, dependendo. Você tá com chocolate aí? Aí um chocolate desse tamanho, então, imagina, você tá com um batom, um batom é pequeno. Aí a pessoa fala: é. Aí a pessoa chega perto de você fica olhando seu chocolate, você fala: Você não quer um pedaço? Mas você já coloca esse não aí pra pessoa não aceitar, tá entendendo? Você ainda não tá embutido, a pessoa ainda aceita, sabe? Um pedaço, olha o chocolate tamanho, de chocolate muito pequeno, tá entendendo? A pessoa não tem noção. Mas brincadeiras à parte, é isso que isso quer dizer. Se você não alguma coisa, então aqui eu estou falando sobre o que? A TV. Então a TV não? Will the TV have been working by then? A TV estará funcionando até lá? E aqui nessa pergunta negativa, eu estou usando a estrutura de futuro perfeito contínuo, onde eu uso will aqui na frente com not e eu não posso falar will not the TV. Então eu não posso falar assim will not the TV, não. Apesar de want ser bem formal em perguntas negativas, a gente somente vai usar ele, tá, gente? E se então sempre vai ser want the TV, que é o sujeito, have been working by then? TV estará funcionando até lá? Então, assim, eu não sei, né? Mas eu perguntando porque eu quero saber se essa TV estará funcionando em um momento lá no futuro. Muito bem? Aí eu uso a estrutura de futuro perfeito contínuos. Olha só, agora a gente vai falar sobre a diferença entre o future perfect e future perfect continuous. Então, ela enfatiza o término de uma ação, future perfect, em um tempo específico lá no futuro. Então, enfatizar o término dessa ação ou não, o não término da ação, porque isso pode ser uma frase negativa. Então, aqui nós temos o exemplo: I will have run five miles by the end of the race. Então, eu terei corrido é cinco quilômetros até o fim da corrida. Então eu uso a estrutura will have, mas o verbo no particípio passado, tá? Já o futuro perfeito contínuos enfatiza a duration e a continuidade, que é o, a questão da, da progressão. Então a duração e a continuidade da ação. Que estará em progresso em um momento específico do futuro. E, esse, e essa ação começou também lá no passado, assim como a ação no futuro perfeito. Só que o futuro perfeito enfatiza o término, e o futuro perfeito contínuo enfatiza a duração e continuidade desta ação. Let's practice! Vamos praticar! Então, estamos terminando a nossa aula com essa questão da prática. E a prática, é bem fácil para vocês também. Foi uma jornada muito com muitas informações desses de tempos verbais. É muita coisa, eu sei. E vamos lá, qual a estrutura correta do future perfect continuous na forma afirmativa? Então, assim, tá fácil, né? Isso foi muito comentado na aula. Subject, mas você precisa do que mais? Então, sujeito que tá todo mundo correto. Mas aí depois. Depois vem o will, tá certo? Em todos, todos têm tem o will. Logo depois vem o que? A gente vai usar o have. Ele é ele é fixo para todo mundo. E ele vem logo depois do will. Então tem aqui, aqui não tem, já não é o certo. Aqui tem, aqui tem, aqui não tem aqui, já não é o certo. Logo em seguida a gente precisa do que, Do verbo To be no passado. Na letra A, tem? Tem. Na letra B, a gente já, já, a gente já descartou. A letra C, não tem. Descartamos. Na letra D, tem. E a letra E, a gente já descartou de qualquer forma. Logo em seguida, a gente vai precisar do quê? Do verbo com ing. Portanto, somente a letra A é a resposta correta. Afinal de contas, a letra D, você tem aqui o verbo e o infinitivo. Não é o infinitivo do verbo. É o verbo mais o um ING acoplado a esse verbo. Na 2, para que usamos o futuro perfeito contínuos? Por que, que a gente usa ele? Para expressar ações contínuas que estarão em progresso antes de um ponto específico no futuro? É, é o óbvio, né? Mas vamos ver as próximas. Para descrever ações que ocorrerão imediatamente no futuro? Não, imediatamente não. Para indicar ações concluídas antes de um ponto específico no futuro? Não, isso aqui é outro em verbal, né? Para fazer previsões sobre o futuro distante? Também não. Para falar sobre eventos passados, muito menos. Portanto, letra A. E aqui o vermelho acabou não pegando a palavra progresso inteira, mas tudo bem. Temos aí agora a questão da número 3. Qual é a forma correta do Future Perfect Continuous? Da sentença. They study for two hours. Então, eu tenho aqui a sentença. Sentença é incrível, né? É um português bem dizido que ninguém correge. lógico que eu tô brincando, falando desse jeito, tá, gente? They study for two hours. Eles estudam. Est tem nem como falar, né? Eles estudam por duas horas. Porque aqui a gente precisa colocar. É no futuro perfeito contínuos, né? Porque, para ter mais sentido. Então, a gente vai colocar no futuro perfeito contínuos e vai ficar como? Primeiro o sujeito, todo mundo tá correto. Logo depois, a gente precisa do verbo will. Correto, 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 correto. Logo depois, a gente precisa do verbo have. Correto, aqui não não tá correto, aqui sim, aqui sim, aqui não. Então, só sobrou letra A, C e D. Então a E e a B, get out. Já saiam daí, já não é nossas respostas. Logo depois a gente precisa do verbo to be no, no participo passado, correto? Aqui não e correto. Então a letra C também já foi. Logo em seguida a gente precisa do verbo uh, do verbo principal com ING. Stunning, e aqui não tem. Ó, oh, aqui está study, não está correto e precisa ter esse ng. Portanto, obviamente, a nossa resposta correta só poderia ser a letra A. They will have been studying for two hours. Eles estarão estudando por duas horas. Ah. Entenderam essa questão? Will have been studying. É a nossa estrutura de futuro perfeito contínuos mais a expressão de tempo, for two hours. E aí, transformou a nossa frase. And that's it. Temos aí as nossas referências. And. Eu espero que vocês tenham aprendido bastante os nossos tempos perfeitos dessa jornada que começou lá na Unit 1 e terminou aqui na Unit 2. See you next class. Bye-bye.